Da Eja, que bom estar aqui de novo com vocês para mais uma aula de matemática. Então aí a minha saudação para você que está aí do outro lado da tela para assistir mais um pouco das nossas aulas. Então vem comigo, porque eu, Andresa Sacramento, vou junto com você desvendar aí os mistérios da matemática. Então, para a gente iniciar, né, eu preciso trazer aqui para vocês o conteúdo que a gente vai trabalhar um pouco hoje. Com um pouquinho de resgate também, né? Para a gente retomar um pouquinho aí as operações e dar continuidade aos nossos conhecimentos. Então, a gente vai trabalhar hoje a unidade temática números, conteúdo, problemas envolvendo adição, subtração, multiplicação, divisão e suas propriedades. E o que eu espero que você leve aí de conhecimento para a sua caminhada é resolver e elaborar problemas com as quatro operações. Envolvendo seus diferentes significados em situações contextualizadas e utilizando o cálculo mental. Beleza? Então vamos lá, vamos iniciar, porque eu trago aqui para você um problema para a gente pensar um pouco. Tio Carlos comprou 150 figurinhas e tio Júlio comprou o dobro de figurinhas para distribuírem entre seus três afiliados. Do total de figurinhas compradas. Por tio Carlos e tio Júlio, 180 eram repetidas. Sabendo que os afiliados não receberam nenhuma repetida, quantas figurinhas cada um recebeu. Eita, professora, quanta informação! Vem aí ideia de dobro, vem aí ideia de distribuir e dividir, né? Que se eu vou distribuir, eu vou dividir para um determinado quantitativo de pessoas, para uma determinada quantidade. Então vem aí. Um monte de operações para a gente fazer. Mas, antes da gente resolver, eu preciso relembrar um pouquinho de algumas operações aqui para que a gente possa entender um pouquinho mais. Beleza? Então, vem comigo para a gente compreender. Eu vou retomar um pouco de adição com reagrupamento. que é adição de reagrupamento, professora? Primeiramente, na adição de reagrupamento, eu preciso analisar a ordem das unidades. Toda vez que eu adicionar um número que na ordem das unidades essa representação fique maior do que 9, 10, 11, eu vou colocar o resultado todo na ordem das unidades? Não. A gente vai colocar no resultado o algarismo que representa a unidade. E na dezena, eu vou adicionar aos outros algarismos o algarismo que representa a ordem da dezena. Então presta bem atenção aí. 29 mais 16, 9 mais 6. Como é que eu vou fazer esse cálculo aí? 9 mais 6, 15, professor. Então, se dá 15, vai ficar o 15 na ordem das unidades? Completo? Não. Então, eu coloco 5 e a dezena, que é representada aí pelo algarismo 1, vai para a ordem das dezenas. Então, aí eu faço a adição. 1 mais 2, 3, mais 1, 4. Beleza? Eu acho o número 45. Então, toda vez que eu começo. Toda vez eu preciso começar a adicionar pela ordem das unidades. Então, 9 mais 6. Achei o resultado. Coloco o algarismo que representa a ordem das unidades na unidade, que é o algarismo 5. O 1, que é o algarismo das dezenas, eu vou levar para a ordem das dezenas e adicionar aos outros algarismos. Beleza? E assim achar. O resultado. Deu para entender? Lembrar aí um pouquinho? Será que a gente pode fazer ali na mesa para a gente entender um pouquinho mais? Vamos lá. 29 mais 16. Vamos lá fazer o 29 mais 16. Duas dezenas, cada uma valendo 10. né? Lembra que a barrinha representa 10 unidades. 10 mais 10, 20. Então eu vou pegar aqui 9 cubos: 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9 e 16, não é isso que a gente vai trabalhar aqui hoje? Uma dezena, 10, dez, mais eu tenho que colocar aqui também 6 cubos pequenos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ordem das unidades está aqui: esse aqui e esse. Vamos adicionar? Temos quanto aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Vou reagrupar. Então eu tenho que fazer o quê? Né? Trocar, né? Fazer a troca aqui, ó, pegar 10 cubos pequenos e fazer é, trocar por uma dezena. Então vamos lá. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Certinho aqui? Olha, tirei esses 10 cubos que representam uma dezena e transformei nessa barrinha aqui em uma dezena. Então, reagrupei. E o que é que eu vou fazer? Adicionar as dezenas, OK? Então, com quanto eu fiquei? Cinco unidades e quantas dezenas? 1, 2, 3, 4 dezenas, que representam o número 45, porque se cada dezena tem 10 dez unidades, eu tenho 45. E sim, deu para entender? Vamos voltar para a telinha para a gente compreender um pouco mais. Então, presta bem atenção aí. A gente achou aí, na adição com reagrupamento, a operação correta. Então, primeiramente, aqui em subtração com trocas, a gente vai fazer o seguinte. Eu preciso fazer a seguinte relação. Vamos observar essa operação aqui. 41 menos 28. Preste bem atenção aí ao algarismo 1 das ordens das unidades e o algarismo 8 da ordem das unidades. 1 menos 8. Ô, professor, eu posso fazer essa operação dentro do conjunto dos números naturais? Não. Isso aí está dentro do conjunto dos números inteiros. 1 menos 8 vai me dar um número negativo, tá? Eu vou encontrar um resultado negativo, tá? Mais. Eu lembro bem que eu, na aula anterior, de, de, relacionada a operações básicas, eu falei lá de números decimais. Mas os números decimais, vocês vão entender, está relacionado lá à divisão. Eu só fiz uma troca, né? Mas é, retificando aqui agora, então, um menos 8 vai me dar um número inteiro, um número negativo, que vocês vão entender um pouquinho mais à frente em outros conteúdos que a gente vai trabalhar mais à frente. Beleza? Então. Da, é, aqui, o que eu quero entender é essa subtração de troca. Por que eu preciso fazer essa troca no conjunto dos números naturais? Porque, obviamente, dentro do conjunto dos números naturais, eu não posso fazer a operação 1 menos 8. Ah, professora, 1 menos 8 vai dar 7. Opa! Eu não estou fazendo 8 menos 1. 8 menos 1 vai me dar 7, sim. Aqui, eu estou fazendo 1 menos 8. Ele vai dar para o um resultado um número negativo. Então, eu preciso da troca para poder fazer a operação dentro do conjunto dos números naturais. Deu para entender? Então, vamos lá. Presta bem atenção. Então, eu vou pegar aqui o número 41. O 41 é o meu número composto. 40 mais 1 é o meu número decomposto em unidades, certo? Então, aí temos número composto 41. Fiz a decomposição desse número, 40 mais 1. Ele ficou decomposto em unidades. O que, que a senhora quer agora, professora? O 40. O 40 eu vou fazer o seguinte, eu vou transformá-lo em grupos de 10. 10 mais 10, 20, mais 10, 30, mais 10, 40. E aí o que é que eu vou fazer? Pegar uma dezena, ou podemos chamar 10 unidades, tá? Pegando essa dezena, essas 10 unidades, eu vou levá-la até trazer para a ordem das unidades... Para poder fazer a minha operação. Porque eu trazendo essa 1 a dezena, ou 10 dez unidades, como você queira chamar, eu posso fazer a adição com esse algarismo 1, um, um, transformar ele num número maior do que 8 e fazer a subtração. 10 mais 11, um, 11 menos 8, 3. Olha ele lá. A dezena está representado 1. Um. Ah, professor, mas eu não tenho 10. Tem 1, um, que é 1 a dezena. 1 a dezena é 10 dez unidades. Então, 10 mais 11. Um, 11 menos 8, 3. O que é que eu faço com as outras três dezenas que aparecem aí do número 40, professora? Vejam que está cortado ali na operação o algarismo 4. Porque eu tirei uma dezena e sobraram quantas dezenas? Três dezenas. Olha aí as três dezenas que sobraram. Olha lá o círculo da mesma cor dessa representação das três dezenas. O que é que eu vou fazer agora? 3 menos 2. Deu para entender? 3 menos 2, 1. Vamos fazer isso ali na meta? Um material dourado para a gente relembrar bem direitinho? 41 menos 28, vamos lá. Então aqui eu já tenho 1, um, 10, 20, 30, 40 e 1. Um. E eu quero tirar quem? 28, não é isso? 10, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bom, tenho 41 e aqui eu tenho 28. O que é que eu tenho que fazer? 1 um, menos 8, nesse conjunto eu não posso fazer. O que é que eu vou fazer, então? Vou pegar o quê? Uma dezena da ordem das dezenas, transformá-la em 10 unidades, tá? Ela já tem uma dezena, são 10 dez unidades, mas eu preciso de 10 cubos para transformar em 10 unidades. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9. uma professora. 10. tá aqui. Ó. Então, eu não quero mais a barra. Tchau. Barrinha, fiquei com 11 unidades agora, não foi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, professora. Quanto é que a gente vai tirar dele aqui? 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8. Confere? Tinha 8 aqui. 3, 4, 4, 8. Tirei 8. Tchau. Não quero mais. E o que eu faço aqui, professora? Ordem das unidades ficou 3. Sobraram 3 dezenas. Porque eu troquei uma das dezenas por 10 dez unidades. Fiquei apenas com 3 dezenas. Vou retirar duas dezenas. Fico com resultado 13. Deu para entender? Beleza, então vamos continuar, porque ainda tem mais para a gente ver aqui. Então, troco uma dezena por 10 unidades e fico com 3 dezenas. Beleza, então é preciso desagrupar uma dezena do número 41 em 10 unidades. Dessa forma, teremos 11 unidades e conseguiremos realizar a subtração: 11 menos 8, restando assim 3 unidades. E após desagrupar uma dezena do número 41, restarão três dezenas. Então, subtraindo duas dezenas de três dezenas, resta apenas uma dezena. Então, 41 menos 28, trago lá, ó, faço a, é, a decomposição do número, né? Então, eu pego aí uma dezena, 41 eu tenho o quê? Quatro dezenas, eu pego uma dezena. Levo lá para a ordem das unidades, que aí são 10 unidades, 10 mais 1, um, 11. Faço a subtração, fico com 3 unidades. E sobra quantas dezenas ali? Sobraram quantas dezenas ali? 3 menos 2, 3 menos 2, 1, um. e eu fico com resposta a resposta 13. Beleza? Subtração, lembradinho, direitinho. Então se liga aí, nada de fazer 1 um menos 8, que aí você está fazendo uma operação dos números inteiros, tá? E aqui, no do conjunto dos números naturais, eu preciso dessa troca para poder fazer a operação. Beleza? Ah, se eu precisar fazer na ordem das dezenas isso com a centena. A mesma coisa, professora? A mesma coisa. Então, vamos seguir. Então, adição de parcelas iguais. Né? Por que eu trouxe a adição de parcelas iguais? Porque a multiplicação é a operação utilizada para representar de forma reduzida ou simplificada a adição de parcelas iguais. Então vejam aí essa representação aí que eu trouxe, né, das laranjas. Cada conjunto tem duas laranjas e eu quero adicionar para saber quantas laranjas tem. Então dois mais 2 mais dois seis laranjas, né? Então eu somei aí duas laranjas mais duas laranjas mais duas laranjas que me dá seis laranjas. Beleza? Mas professor, o que isso tem a ver com a multiplicação? Se eu estou. Tem um conjuntinho aí com duas laranjas. Então vejam a representação aí. Ó. 2 laranjas mais duas laranjas mais duas laranjas igual a 6 laranjas. Nessa representação que a gente tem? Veja que na soma o algarismo 2 está se repetindo. Se ele está se repetindo, eu posso fazer o quê? Uma multiplicação. Quantas vezes o número 2 está se repetindo? Três vezes, né? Tenho três conjuntos de laranjas. Três conjuntos vezes a quantidade de laranja que tem em um conjunto. Então. 3 vezes 2 igual a 6. Então, se liga na dica, porque você tem que guardar essa dica. Observe as duas operações que a gente fez aí. 2 mais 2 mais 2 igual a 6. E 3 vezes 2 igual a 6. Observe que o resultado na soma e na multiplicação são iguais. O que é que ocorreu? Se liga na dica. Um valor representa um número que se quer somar. O que, que eu quero somar aí? Não é o número 2? Eu não estou fazendo. A repetição do número 2, não é ele que eu estou é, fazendo o cálculo? 2 mais 2 mais 2. Então, um dos valores é aquele que representa o número que eu quero somar, que é o número 2. E o outro representa a repetição desse número que foi somado. Então, quantas vezes eu estou repetindo aí o número 2? Três vezes. Lembra da musiquinha que eu gosto de cantar com multiplicação? Três vezes o número 2. Quantas vezes eu estou repetindo o número 2? Três vezes. Três vezes 2, 6. E aí a gente entra para a divisão, que aí foi a troca que eu fiz na aula anterior, né? Que eu falei de números decimais lá, no lugar de números inteiros, juntinho com a subtração. Não. Números decimais entra aqui, na divisão. Ô, professora, a pessoa está trazendo subtração sucessiva? Porque é onde a gente vai usar aí a subtração sucessiva para a divisão. E aí eu quero que você compreenda e relembre a questão de divisão através do algoritmo, mas a gente fazendo aí um cálculo diferenciado. Serve também para cálculo mental, tá? Então presta bem atenção aí. É, observa a operação que está aparecendo aqui. O 24 é o meu dividendo, o 6 o divisor, o 4 o quociente, e o 0 aqui o resto. Isso aí são as partes da operação da divisão, né? Que vai ser muito útil para o que a gente precisa aqui. A ah, professora, esse 2 aqui, aqui está dividido 24 por 6. Obviamente, ele dividiu 24. Para dividir por 6 pessoas, vamos supor que deu 4. Vamos dizer que a gente tem 24 lápis. Vou dividir para 6 pessoas. Então, cada um vai receber 4. Mas eu poderia dividir 2 por 6? No conjunto dos números racionais, sim. 2 dividido por 6 vai me dar um número decimal. Tá? Mas aqui no conjunto dos números naturais, eu preciso de uma divisão exata ou de uma divisão com resto. Tá? Pode sobrar resto, mas aí eu não vou para o campo lá dos números decimais. Beleza? Deu para entender? Retificada o que foi falado na outra aula e a gente vai seguir. Então, presta bem atenção aqui: para chegar a esse resultado, né, a gente pode utilizar a subtração sucessiva. Por que a subtração sucessiva? Veja só, eu quero aqui fazer uma operação em que eu utilizo o 24 e o 6. Toda vez que eu pegar o número 24, eu vou subtrair 6 unidades desse número. Então, vamos lá: 24 menos 6, 18. 18 menos 6, 12. 12 menos 6, 6. E 6 menos 6, 0. Opa, chegou no 0. Acabou, né? Fui tirando, fui tirando, fui tirando, cheguei no 0. Quantas vezes aqui eu fiz essa operação? Uma, duas, três, quatro. É o nosso quociente. Beleza? Esse foi simples, mas eu vou complicar um pouco lá na resolução do nosso problema. A gente vai ver uma solução diferenciada. Então, presta bem atenção aqui na dica. O algoritmo de divisão por subtrações sucessivas ou estimativas também é conhecido por algoritmo americano. E está relacionado à ideia de repartir igualmente. Então, eu posso repartir igualmente. Então, 24, tirei 6, fiquei com 18. Fui para 18, tirei 6, fiquei com 12. Fui para o 12, tirei 6, fiquei com 6. 6, tirei 6, fiquei com nada. Então, aí eu reparti né, igualmente e encontro o meu quociente. Porque eu tenho uma, duas, três, quatro operações feitas. Beleza? Chegou no zero, encerrou, conta as operações feitas e você acha o quociente. Eita, legal, né? Tranquilinho, mas vamos lá, porque a gente precisa resolver o problema e nosso tempo está acabando. Lembra lá do problema? Tio Carlos comprou 150 figurinhas e tio Júlio comprou o dobro de figurinhas para distribuir -se entre seus três afiliados. Então, ó, um tem 150 e o outro tem o dobro de 150, né? Lembra aí, dobro relaciona o quê? Multiplicação. Dobro, dobrar. Duas vezes. Então, duas vezes, 150. Então, já vai pensando aí na resposta. Do total de figurinhas compradas por tio Carlos e tio Júlio, 180 eram repetidas. Então, 180 repetidas. Já sei que eu preciso do total dos dois juntos para tirar essas repetidas. E sabendo que os afiliados não receberam nenhuma repetida, quantas figurinhas cada um recebeu? Então... Eu preciso tirar a repetida, porque eles não vão receber a repetida, e aí dividir entre, as três, entre os três afiliados para saber o resultado. Eita, professora, adição, subtração, multiplicação e divisão a gente vai utilizar assim aqui. Beleza? Então, para saber a quantidade de figurinhas do tio Júlio, multiplica-se a quantidade de figurinhas do tio Carlos. Então, 150 mais 150. Por que a senhora botou aí uma adição? Soma de parcelas iguais, 150 mais 150 vai ser o quê? 0 mais 0, 0. 5 mais 5, 10. Coloca o 0, sobe o 1. Um, né? Lembrando, não fica na mesma representação. Estou na ordem das dezenas. Adicionei, fica só o algarismo que é da ordem das dezenas e sobe lá para a centena. 1 um mais 1 um mais 1, um, 3. 300. Opa, posso fazer por, via, por, por multiplicação, professora? Pode fazer por multiplicação. 150 vezes 2, não é? O dobro? Duas vezes 150. Então, duas vezes 0, 0. Né? Duas vezes 0, 0. Então, aqui, ó, duas vezes 5, 10. Bota o 0, sobe o um. 1. Então, aí fica o quê? Duas vezes 1, um, 2 e 1, um, 3. Beleza? Por que duas vezes 1, um, 2 e 1, um, 3? Porque eu não adicionei, professora. Vamos com o quadro para fazer rapidinho? Acho que dá tempo da gente fazer e vocês entenderem. Então, vejam só. 150 vezes 2. 2 vezes 0, 0. Aqui eu preciso, ó, já fiz essa multiplicação aqui da ordem das unidades. Eu vou agora, com esse algarismo 2, que é quem eu quero multiplicar esse número, multiplicar a dezena. 2 vezes 5, 10. Boto 0, vai 1. Eu não posso botar o 10 completo aqui, eu não tenho esse ainda para multiplicar. Mas, professora, por que eu não adiciono e multiplico? Aqui na multiplicação, não. Aqui na multiplicação eu preciso primeiro multiplicar 2 vezes 1, mais 1. Duas vezes 1, um, 2, mais 1, um. 3. Um, um, é a nossa resposta. Beleza? Deu para entender? Então se liga nisso, tá? Para não se confundir. Então, 300 figurinhos. Beleza? Deu para entender? Vamos seguir. E aí, agora vamos somar as duas quantidades e encontrar a quantidade de figurinhas dos dois juntos. Então, vamos lá a quantidade de figurinhas dos dois juntos. Eu vou adicionar 150 com 300. Ah, e é fácil, professora. 450. Ó, oh, tranquilo, porque oh, esses zeros aí vai facilitar para o nosso cálculo. Então, 0 mais 0, 0. 5 mais 0 vai ficar 5, porque 5, eu não tenho nada para somar com ele, repete o 5. E 3 mais 1, um, 4. Então, a gente tem aí. 450 figurinhas. Beleza. Achamos o dobro, né? A quantidade do tio Júlio. Adicionamos os dois. Mas o que é que eu preciso? Retirar as figurinhas repetidas do total. E o que é que a gente vai fazer? Subtração. E aí, ó, zero menos zero? Zero, né? Não tenho nada? Vou tirar nada. Então fica nada. Então eu tenho aí, ó, 5 menos oito. Opa, entrou naquele grupo lá, ó. De 5 menos 8. Professora, o que, é que eu faço? Vai para a ordem superior, a ordem das centenas. Mas, professora, então eu vou ter que trazer 100 unidades para aí. Calminha. São 100 unidades, claro. Mas a gente não já fez a operação do zero aí. Então, vamos representar como se fosse dezena que você tivesse trazendo. Tá? A gente sabe que a gente vai pegar uma centena. 100 unidades. tá? Mas a minha representação. É como se eu tiver, como eu tô na ordem das dezenas, eu vou calcular aí, né, fazendo uma representação, que aí às vezes é o que confunde aí na subtração. Quando a gente chega na dezena e na, unida, na centena, né, que a gente pensa que está só trabalhando com a dezena, a gente está trabalhando é, só com as unidades. A gente está trabalhando aí com a ordem das dezenas e centenas também. Tá? Mas aí você vai fazer a mesma ideia que faz nas, na ordem das unidades. Tá? Então, 5 menos 8. Não poderei fazer no conjunto dos números naturais. E o que é que eu faço? Pega lá uma centena, lá na ordem das centenas, traz para a representação das dezenas, tá? E aí eu vou ter o quê? 15 menos 8. Por que não 150 menos 80, professora? Eu já fiz o um cálculo do zero lá? Esquece! Esquece esse zero. Vamos para 15 menos 8, para facilitar o nosso cálculo. 15 menos 8, eu vou ter quanto? Sete. Fiz. E restou, aí restaram quantas centenas? Restaram três centenas. E aí eu faço a subtração, tá? Três menos um, dois. E aí quantos, quanto, é, quantas figurinhas né, ficaram, tirando a, as repetidas, ficaram 270 figurinhas, tá? E aí é onde eu vou... Dividir entre os três afilhados. Se liga! Agora a gente vai dividir. 270 dividido por 3. Opa, professora! 2 dividido por 3? Nananina, não! Não pego o 2 para dividir por 3, não, porque senão a gente vai para número decimal. 2 dividido por 3 vai me dar um número decimal. Então, 2 aí, esquece, eu vou pegar 27. 27 é múltiplo de 3. O que quer dizer múltiplo de 3? É um número decimal. Que multiplicador a, a. que. Multipli 3 multiplicado a outro número vai me dar 27. Então, ele é um múltiplo de 3. Porque eu posso encontrá-lo dentro de uma multiplicação né, da, do, do número 3. Então, 27 aí dividido por 3. Eu vou pegar, olha esse tracinho, eu gosto sempre de botar esse tracinho aí na divisão. 27 dividido por 3 vai me dar 9. 9 vezes 3, lembrando, dividiu. Ah, professor, mas eu sempre me confundo. Gente, vai para o quociente o um número que se aproxima do resultado lá do dividendo, tá? O que é que a gente tem que fazer? Que número eu vou multiplicar a 3 para dar 27 ou próximo de 27? Então, 3 vezes 9 dá exatamente 27. E aí eu subtraio 27 menos 27, é zero. Opa, mas terminou 9, eu não estou dividindo só 27, é 270. Eu preciso dividir o zero. Mas zero para dividir por três, eu não vou poder. Não tenho como dividir zero por três. Então, eu só faço repetir o zero no quociente. Então, 90 é a quantidade de figurinhas que cada um vai receber. Então, se liga que eu quero mostrar isso aí. Veja que aqui, ó, deu maior, não foi? Aquela operaçãozinha que eu fiz. Eu poderia fazer com 270. 270 menos três... E aí sair fazendo a subtração demorar demais, né? Ele tem que achar 90 repetições aí, 90 subtrações para poder chegar ao resultado. Então eu peguei só o 27 para saber quantas repetições eu poderia ter aí. Então 27 menos 3, 24. 24 menos 3, 21. 21 menos 3, 18. 18 menos 3, 15. 15 menos 3, 12. 12 menos 3, 9. 9 menos 3, 6. 6 menos 3, 3. E 3 menos 3, 0. Deu para entender? Quantas repetições eu tenho? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então está lá o 9 da divisão que eu precisei fazer. Mas por que acrescentar o 0? Porque eu não estou trabalhando com 27. Eu estou trabalhando com 270. Então, quando eu divido por 3, eu não tenho só 9, eu tenho 90. Beleza? Então, 90 figurinhas. Mas eu vou trazer aqui, então cada afiliado recebeu 90 figurinhas. Para você entender melhor e fazer de uma forma mais prática, eu vou trazer aqui um bisozinho bem legal. Toda vez que você for fazer uma subtração sucessiva, não pensa só no número 3 como subtração, não, tá? Pode pensar nos múltiplos de 3. Então, o primeiro múltiplo que eu quero transformar aqui é o que é multiplicado por 10. 10 vezes 3, 30. E aí eu vou subtrair, ó. Menos 30. Vai ficar com quanto? 240. Opa, professora, já facilitou. Então eu posso botar ali 10, multiplicar por 3. 10 vezes 3, 30. Subtrai e 240. Ah, eu vou continuar com 10. Vai demorar muito. Vamos aumentar? 30. 30 vezes 3 vai me dar quanto? 90. Subtrai o 90. Vai ficar com quanto? 150. Aí, tá chegando perto de terminar, professora. Vamos para 30 de novo? 30 vezes 3, 90. Por que tão rápido a senhora está fazendo assim? Calcula só os algarismos que estão na dezena com aquele 3. 3 vezes 3, 9. Acrescenta o 0, 90. Então, ó, 30 vezes 3, 90. Então, menos 90. Fica com quanto? 60. Agora, para dar esse 60 aí, quem é que eu vou multiplicar? Por 20. 20 vezes 3, 60. 2 vezes 3, 6. Acrescenta o 0, 60. Então, 60. Menos 60, 0. Agora adiciona esses números que a gente utilizou: 10 mais 30, 40. Mais 30, 70. Mais 20, 90. E achei o resultado. Achem a técnica que vocês acharem melhor de fazer aí. E façam junto com seus professores. Beleza? É mais uma ideia, mais uma dica para você fazer divisão. Compreender e depois conseguir fazer aí com o algoritmo. Né, que é representado nessa operação. A gente ainda vai voltar com divisão, eu vou explicar mais ainda, a gente vai fazer mais atividades sobre isso para que você entenda um pouco mais. Então eu só tenho que, que agradecer, porque hoje nós aprendemos a resolver situações problemas combinando adição, subtração, multiplicação e divisão, utilizando adição com reagrupamento, subtração com trocas, multiplicação com soma de parcelas iguais e divisão. Com subtrações sucessivas. Beleza? Que coisa boa! Nossas referências. E eu só tenho que dizer para vocês aquele abraço e agradecer por você estar aí toda terça-feira do outro lado da tela assistindo às aulas de matemática. É uma grande satisfação estar aqui deste lado trazendo um pouco de conhecimento para vocês. E eu espero que na próxima terça a gente possa se encontrar novamente para mais um pouco de matemática. Na nossa caminhada. Até lá. Até a próxima terça.